ayer. ¿Está toda llena o no está? Está. Ah, es que es una. ¿Llegó? Pede senha na hora de poder postar isso aí, não, né? A última vez lá tinha quanto?
lugar esquisito lá. A gente deixa no centro e a gente volta. Foi isso. Salva esse número aqui. Last step, please.
Tua chave. Cabe aqui, né?